Seu Zé Carlos, bom dia, seu Zé Carlos. Aqui é o Daí de Cabo Frio falando. E estou testando aqui, seu Zé Carlos, para mostrar a eficiência e a qualidade desse estilingue artesanal que o senhor fez para mim. Entendeu? O senhor fez aqui no dia 2 de 5 de 2018, número 445. Eu usei nessa demonstração, seu Zé Carlos, a fita Teraband Gold de 3x2,5 e 30 de comprimento. Essa malha aqui, eu adaptei essa nova malha, que ela tem um tamanho ideal, tanto para esfera como para búlica. Tem total eficiência, qualquer tamanho de munição. Tá certo, seu Zé Carlos? Isso aqui é só para mostrar nesse vídeo a qualidade do produto que você tem vendido, o estilingue artesanal, que talvez muitas pessoas tenham tido dificuldade com respeito à mira. Aqui, seu Zé Carlos, como o senhor mostrou no vídeo do senhor, aqui o vídeo talvez está fora de foco aqui, mas aqui quando colocar na mira tem que inclinar um pouquinho para a esquerda, para ficar bem visível. E também tem um detalhe que muitas vezes as pessoas erram, porque elas, quando elas colocam na mira, elas inclinam o estilingue para baixo, não presta atenção aqui nessa direção aqui, coloca para baixo, então o tiro sai para baixo. E muitas vezes ela coloca um pouco inclinado para cima, ou seja, a força que ela faz, o estilingue vai para cima, inclina um pouco para cima, então a munição passa por cima do alvo. Então tem esses detalhes. Também aqui a respeito da malha aqui de abrir, de mexer para cima e para baixo. Então tem esse detalhe também. Aqui eu usei nessa demonstração o Butterfly Total, que tem o 3/4 e tem Total. Então eu usei o Total para fazer essa demonstração. Para mim o estilingue eu gosto desse jeito, que é mais charmoso. Me adaptei melhor com esse tipo de fita nesse tamanho. Tá certo, Zé Carlos? Só para mostrar aqui, eu coloquei essas tampinhas aqui, tá ventando como sempre aqui. Que aqui Cabo Frio, em Cabo Frio venta bastante o tempo todo, graças a Deus, né? Que não é tão quente igual os outros estados, principalmente o Rio de Janeiro. E tô treinando, tô praticando. Quem sabe um dia aí eu canso um pouco aí o que o senhor já é, de ser um como é que se fala assim, um pro shot. Ou seja, um atirador profissional de estilingue. Tá certo? Eu só gostaria de mostrar só, fazer essa demonstração e também para falar do material do senhor que eu tenho comprado. Não tenho tido nenhum problema até hoje, tá certo? Não tive nenhuma reclamação, todos são de ótima qualidade. Inclusive já encomendei 2.000 esferas aí de 8mm, que também ela tem uma ótima precisão também. É um tamanho ideal, entendeu? E não tenho nada a reclamar. Quem compra os materiais do senhor aí pode continuar comprando, que o senhor é uma pessoa correta, honesta. E sempre envia aquilo que a pessoa pede. E tudo que o senhor oferece sempre é de ótima qualidade. Seu Zé Carlos, um abraço, obrigado. Um abraço a todos os amigos aí do YouTube. E principalmente do canal Senhor do Estilingue. Todos aqueles simpatizantes. Um abraço. Quem sabe um dia a gente possa fazer uma caçada aí, seu Zé Carlos. E aprender mais umas dicas com o senhor. Tá certo, meu amigo? Um abração aí, fica com Deus. Tchau, tchau. Espero que o vídeo tenha ficado bom. Não sou nenhum gravador de vídeo, não sou nenhum ator, mas eu prefiro, fiz esse vídeo aqui, entendeu? Espero que o senhor tenha gostado aí e que sirva também para dar mais credibilidade aí aos amigos que têm adquirido os produtos do senhor aí, do canal Senhor do Estilingue. Um abração, meu amigo, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.